conta. Come on, man. Tem criptomoedas, paga boleto, recarrega celular, Uber, saca dinheiro em real. Manda sua criptomoeda direto e rápido pela Kamani. Nunca foi tão fácil, link abaixo. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro, e vamos ao vídeo. Meus amigos, após cortar a internet da população, o governo do Cazaquistão manda bancos e bolsa de valores suspender atividades. É, pessoal, o caos que surge no Cazaquistão não demorou para afetar o sistema financeiro do país localizado na Ásia Central. Todas as instituições financeiras que operam no território, como bancos e bolsas de valores, foram obrigadas a fechar as portas por determinação do Banco Nacional do Cazaquistão, a autoridade monetária do país. A informação divulgada pela agência de notícias russa TASS partiu de um pronunciamento do secretário de imprensa do Banco Central. No comunicado transmitido na emissora KB24, o secretário informou que a suspensão foi uma forma de proteger a vida e saúde de funcionários de instituições financeiras e consumidores desses serviços. Além disso, citou que a ação era necessária tendo em vista operações antiterroristas realizadas por agências de aplicação da lei, levando em consideração as falhas temporárias na internet. Ainda não está claro se os bancos funcionarão normalmente daqui para frente. Bom, pessoal, já foi notado em outros países que passaram por situações semelhantes de tensão política que o acesso da população aos bancos e, consequentemente, a seus fundos geralmente é impactado. Quando o Talibã tomou o poder do Afeganistão em agosto do ano passado, por exemplo, a população que correu aos bancos para fazer saques ficou de mãos abanando após descobrir que o dinheiro tinha acabado. E para quem não sabe, os protestos começaram pelo aumento do preço dos combustíveis, mas logo ganharam força e passaram a refletir outras insatisfações da população. O governo, por sua vez, respondeu com violência e rapidamente o caos se instaurou no país. Pessoas foram mortas e o acesso da população à internet e serviços telefônicos foi cortado. O caos que se instaurou no país afeta inclusive o mercado de criptomoedas, já que o Cazaquistão é um dos países do mundo que concentra o maior número de mineradores de Bitcoin, perdendo apenas para os Estados Unidos. E desde que a internet foi cortada em boa parte do país, o poder computacional hash rate aplicado na rede da criptomoeda líder do mercado, Bitcoin, caiu 12%.